Essa aqui é a questão 48 do simulado. Nessa questão, está dizendo que a fibra ótica ela é muito utilizada na área de telecom e para transmitir dados. E o fenômeno em que se baseia a fibra ótica é refração e reflexão total aqui dentro da fibra. A figura aqui, que vem aqui embaixo, ela ilustra as múltiplas reflexões de um feixe de luz. Ele falou que esse feixe ele está exatamente no ângulo limite da reflexão interna total. Então, quando o ângulo de incidência é maior ou igual ao ângulo limite, o que que acontece? Tem reflexão total. Na verdade, quando é igual, tem razância. Quando é maior, é que tem reflexão total. Então, vamos procurar aqui quem é o ângulo de incidência entre esse feixe de luz que está incidindo e a normal entre a passagem de um meio para o outro. Aqui dentro do cano, do fio, é a fibra ótica e o lado de fora é o ar. Então, exatamente essa reta é a superfície de separação entre os meios. O ângulo de incidência a gente sempre mede com a normal da superfície de separação. Então, eu vou traçar aqui a reta normal à superfície de separação. Quando a gente tem reflexão ou reflexão total, o ângulo de incidência com a normal é igual ao ângulo de reflexão. Então, se esse pedaço é igual a esse pedaço e os dois juntos dão 60, cada ângulo é exatamente metade desse ângulo, que é 30 graus. Então, o ângulo limite para ter reflexão total não é 60. Na verdade, é 30 graus, porque esse ângulo sempre tem que ser medido com a normal. Agora, para poder calcular o índice de refração, o seno do ângulo limite, ele é igual o índice de refração do meio para onde ele tem que sair, que é o n menor, dividido pelo índice de refração do meio onde a gente está, que seria o n da fibra. Então, seno do ângulo limite, que seria seno de 30 graus, é igual o n do ar dividido pelo n da fibra, sendo que o n do A é 1. Seno de 30 graus é meio, então meio é 1 dividido pelo n da fibra. Multiplicou cruzado, o índice de refração dessa fibra ótica vai ser 2. Agora, por outro lado, o índice de refração da fibra dividido pelo índice de refração do ar é igual à velocidade da luz no ar dividido pela velocidade da luz, agora eu vou chamar de V, na fibra. Eles são inversamente proporcionais, o índice com a velocidade. Se você preferir, lembra que quando for inversamente proporcional tem que multiplicar. Então, o índice de refração da fibra vezes a velocidade da luz na fibra vai ser igual o índice de refração do ar vezes a velocidade da luz no ar. Você pode escolher se você prefere na forma de fração, lembrando que é inversamente proporcional, ou já que é inversamente proporcional, se você prefere na forma de multiplicação. Bom, eu prefiro essa aqui na forma da multiplicação. Então, o índice da fibra vezes a velocidade da luz na fibra vai ser o índice do ar vezes a velocidade da luz no ar, que ele me disse que é C. Então, a velocidade da luz na fibra, se 2 passa para lá dividindo, 1 vezes C dá C, dividido por 2. É a metade da velocidade da luz no ar. Então, alternativa A. Por via das dúvidas, lembra que a velocidade da luz em qualquer meio sempre é menor que a velocidade da luz no ar, e que o índice de refração em qualquer meio sempre é maior
que o índice de refração do ar.